Mas minha habilidade de. Ele quer 850, foi 800. Vai dar os 800 que eu dou 500. Ô, oh, que eu dou 550. Quê? Vai, Léo, cada um dá 375, pô. 425, mongol. 425 da onde, maluco? Aí, é 425, pode crer. Vai, Zef, manda. Pensa bem que tá a qualidade aqui, rapidão. Vou terminar. Beleza. Vamos lá terminar o plot. Vai te tomar no. Pensa bem que tá a qualidade aqui, rapidão. Não, mas essa aqui tá ficando pica também, velho. Tá padrão. O vai tá querendo comprar, aposta quanto? Me dá a parede aí. Ó, oh, sem caber, hein? Sem caber, hein? Vocês param de caber. A parede, como assim? Parede pedregulho. Eu gosto de levar pau esse. Ha! Tão bem então. Pega. Vou dropar aqui em cima. Ah, agora que eu vi, eu tô com a resolução errada, caralho. Vai, filhão, aceita. Tem que aceitar, né, pra rolar o... Tô ligando, configurando o Willian aqui, pai, calma aí. Beleza. Assim que é bom. Willian Genilson. Willian o quê? Genilson. Teu cu. Respeita aí, mano, ele é Genilson, por isso. É, gostei de... Quem dispensa é exército. Tem o quê? Tu, quem dispensa é exército. Pô, é, que pô, merda. É. Caralho, dei baluba, foi. O louco da máquina. O louco. Espade. Ele falou que nosso plot tá ficando melhor do que o do Big, eu não tô achando, não. Eu acho. Porque é porque eu achei que o nosso. O dele tá melhor, mano, por causa da. E aí, beleza? Por causa das árvores, mano. É. Ah, mas o nosso também ficou ruim, não. Baby Shark, tururururu, baby. Baby Shark. E aí, mano, beleza? E aí, mano, como é que você tá? Como é que você tá? E aí, mano, beleza? E aí? Tá igual aquele filme lá daquele monstro lá. Ai, tá muito tarde, moleque. Ai! Tô latente não, mano, respeito. Que é a latência do William, tá vendo? Ih, tem choque. Ai, carai. Ai, eu tomei um pau, XD. Pô, mas tá retando meio de longe, mano, sabia? Você vai carregar skill em mim, velho. Mano, olha aí! O dele é aberto lá em cima. É abertão, mano. Não, cara. Ah, não, cara. Ele é aberto aqui em cima. Mas é melhor que eu. Não, mano. Ou não? Sei não, acho que não. Easy, achei. Não, mas pera, deixa. Caralho. Vamos de full easy, vamos de full easy. Defenda de novo. Diferencial, calma, um pouquinho, calma, né? Te dá fix, calma. É verdade, foi nisso que eu pensei. Por isso que eu falei, deixa. Caralho, meu tibulo tá mal lagado. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Senão eu fudeu. Baby. Ah, vê como é lá o meu aqui, cara. Olha aí, pô, tu tem brinquedo. Não, mano, o brinquedo tá cansado. Não aceite. Tá bom, calma. Ganguei da Nike. Eu vou na ponta pegar a reserva. Pega o Fulizio. Pera aí, Fulizio com reserva? Ele deve saber que é onde que dele. Calma aí, mas é com Sharpness ou espada normal? Espada de diamante lisa também. Pô, vou ter que achar lá, calma aí, plateagando. Eu faço pra tu, velho, dá TP. TP, ah. Calma aí, mas eu tenho que pegar cap e pote. Vai de pote mesmo? Só velô. O bagulho vai ficar até amanhã aí, velho. Caralho, eu dropei um pack de cap e limpou o chão, meu Deus. Até acredito. Mano, eu tô falando sério. Cara, metade que vai me matar, moleque. Ah não, pô, eu tô no baú errado, que susto, mano. Tá aqui, que susto. Caralho, vai desafio novo. Vai me dar lá o item. Dá TP. Tu tem. Vai dar TP rápido. TP a zero. Tem uma escada aí, Betran? Tem? Ai, caralho. Tem uma escada aí?
Never. Cadê tu, carai? Não, tá, tu não é VIP não. Pega aí. Tem não. Pega. Cadê o... Cadê a... Já fiz. Vou pegar a madeira, calma aí. É 2-7? Certo. Vai com o que, pessoal? Mas isso aí seria óbvio, né? Pegar aqui uma madeirita. Oh, eu tenho um barra... Crepes eu falando que não é crepes no tempo, mas foda-se. Tem que ser raiz, mano. Tem que ser raiz. Fez a espada já? Ou não? Não, manda aí a madeira. Outro já fez. Madeira? Aí me dá essa madeira, vai. Vai, mano. 16 cap, 16 cap. Já dropei. 16? Manda 10 cap aí, depois te pago. Pobre. Aí embaixo. Depois te pago, pô. Eu tô com briga sem na pote. Tudo embaixo? Descer, pular. Pega só velô, só velô, só velô. Já vai gozar. Aceita. Só velô, né? Aham. Já vai. Ih, filhado. Já mandou sinto feliz. Ih, cara, tomando duas potes aqui, ó, sem querer. Acho que eu tenho pote de força. Nem vou comer. Ah, não, eu comi cap, seu maldito. Beleza, mano, beleza. Beleza, e aí, tá como é que tá? Tá em choque aí, mano. Ô, sai daqui, sai. Salve, se suma. Sai, rapaz, sai. Ele é rapaz. Esse KB de rebotinho aí, velho. Baby Chapin. Pode tomar alguma coisa? Caralho, Jeff, tá muito platante, na moral. eu queria pegar o ele tá platantão, velho. Minha config ainda bugou. Vai ajudar minha config ainda buga ainda. Ó, oh, se liga, ó. Liguei o Rich. Rich. Tô de Rich. É, eu, não. Mentira, vou ligar o Willy Clyde. Vou ligar o Willy Clyde. Ó, liguei o Willy Clyde, ó. O Willy Clyde dá 1.8 agora, pai. Ai, meu vai morrer, ah! Cara, aqui já. Mentira, já botou reserva. Pera. Meu tá 230. O meu tá 230, irmão, tá acho que. Calma, eu liguei o Willy Kite 1.8 agora, pai. Calma, tem que tacar aqui. Não, né? Vai correr pra onde, vai pra onde. Ei, mano. Tira do broco. Ó, liguei. Mano, eu fico que tá bugando toda hora, mano. Acho que eu tô fazendo live, fica bugando a net. Ó, liguei, hein. Vai pra cá, vai pra lá. Aí, papai. Porra. Olha ficou isso, preso, meu. Caralho. Ih, acabou de speed, calma, ó. Seja justo. Acabou vem de speed. Vai, pior que eu tô com 2 speed, daqui a pouco tô aqui. Se liga, chegou aqui, ó. Tomou. Vai tomar, hein. Ó, liguei. Que é isso, ah, mano? Beleza. Nem era. Que é isso, mano? Meu, que eu fico tá bugando, velho. Eu não consigo te bater, mano. Pô, aí. Não era. Aí como é que quer bater, velho? Mano, o bagulho não tá funcionando, mano. Ó, tomou um tapa. Vem afoba não. Velho, pronto, tá indo minha. Olha isso, mano, meu configura tá aí. Ah, afoba não, ali tá pegando. Só que você tá vindo muito afobado, pai, ó. Ó, se liga. Ai, filha da puta, ligou? Ativei o Willy, mano, já era, agora você vai ser. Toma, vai, afoba não. Vai ser espancado. Ah, vai se fuder, mano, você pega muito fall hit, mano, você tá chitado. Admita. Vai comer cap na hora. Willy Clyde. Calma. Caralho. Isso. Agora minha confiança. Testado. Não taca. Ih, isso aqui foi com você, Tita, em choque. Oi. Liga o Batman. Ih, o quê? Vamos ver quem tem mais skill. Bora. Vem. Anda. Eu sei que tem mais, filha da mãe. Anda cá, Miguel. Ui! Eu vou continuar sem capacete, que se dane. Eu também, já acho que você. Just. Não, foi mal. É só um hitzinho, só de bobo. Vai dropar, hein? No tanque. Eu tanco, velho. Eu sou antigo, ó. Eu vou de outro aqui, eu vou pelado pra tu e não morro. Regen God. Mas baú ou não? Tá bom, né? Baú? Tá, velho. Eu queria fazer um isqueiro pra sentar. Tá em choque? Cadê o isqueiro? Tem que comprar cascalho. Compra cascalho, começa a quebrar. Tá em choque. Tem choque, pai. Tá fudido, velho. Pra que quebrar cascalho? Pra vir flint. Não, mas flint tem como comprar. Então, vou sem peitoral pra tu, viado. Compra agora.
Flint. Beleza, eu comprei flint. Tchac, tchururu. E ferro, comprar ferro agora. Onde é que vende ferro? Vai na loja, vende não? Beleza. Não tocha, não. Beleza, Zerf. Ai, não. Zerf. Dá pra trás. Ai, caralho, quase morreu. Falei quanto tempo. Falei quanto tempo, rapaz. Peraí, peraí, caralho. Cadê você também? Strafe, rapaz. Respect. Quer strafe? Quer strafe? Então, vai, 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 toma. Vai tomar, vai tomar. Vai tomar, papai. Vai com o pedido do TP. Vai tomar, hein, pai. Tá estar, papai. Tu está tachando, você não tá estar, não. Não rela, não rela, não rela. Ô, oh, justo, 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 justo. Acabou o speed, justo. Bora, aí. Bora, bora. Vem aqui pagar depois pra ele. Que, depois tu vai ter que dropar mais porque acabou também. Pagar pra ele. Calma aí que tu tá estando. Aí que vai tirando. Tira. Porra, tu fica indo pra trás de mim, macaco. Ih, mano, o TP é errado. Toma. Toma, toma, toma. Tá achado, só tapa, só tapa de qualidade. Qual é o plot, Léo? Qual é o plot? Plot H5, sexo PVP. Ele conseguiu botar fire, eu vou tomar um tapa, como é que ele botar? Não. Nossa, eu não tô com skill, tô muito surdo, viado. Eu também tô sem skill. Ô, man, ó, oh, tá vendo, não hitou, viu? Não rela. Calma aí, velho, calma aí. Ô, oh, não rela. É só achar ferro, Léo. O fiel ferro em tu. Aí. Vai, mora pelo. Quem é que vai pegar o pro tour? Cadê? Minha skill não volta mais, não? Já apagou o teu? Pô, tá pensando que eu tô sangrando, provavelmente voltou. Ih, mano, vai quebrar essa botinha aí do inferno, não, velho? 230, pai, ainda. Tá quanto? 230. Ah, tá bom, meu ovo. Tu tá quanto? Mentira. Ah, tu tá quanto, caralho? 120? 180 agora, minha. Dá pra speed, dá pra speed, acabou aqui. Dá pra speed aí, dropa aí. Eu consegui apagar o fogo. Dropa de speed, para de bater, tá? Muito obrigado. Pô, o cara me dropa só uma, filho da puta. Vê se não ficou nada. E essa botinha aí? Sai! Essa botinha aí, vai! Vai quebrar não, porra! Caralho, você tinha emocionado? Tamo, tizão aqui da alegria, mano. Fudir, mano. Ele não me tira do broco, ó. Não tira do broco. Ah, bugou de aí. Novo, mano. Bugou aí, pai, bugou aí. Ai, caralho, fudeu, vou morrer. Ai, quebra a bosta. Daí joga que nem o Batman. Aê, aí, papai. Ih, Zé flagou. Aí, voltou. Ih, tá fudido, pai. Tô nada, mano. Tá, vou comer teu culito agora, minha skill não volta. Olha o que ele deixou aqui, Léo, Pera. Calma. Genera, papai. Eu tava... Sobrava... Ih, quebrou a calça aí, quebrou a calça. Ok, bugou. É em choque. Ai, caralho, eu tô perdendo a vida aí, não vem. Deixa, tá indo. Calma, eu vou te matar, só, tá vendo só. Cara, tá gente pegando ali de cima do lado, geralmente tem o pé, velho. Nossa, eu pedi a calça. Ai, fodeu. Dropa. Não. O cara. Ai. Não, velho. Como é que... Morreu. Acabou a speed. Acabou a speed pra mim também, velho. Tu não tem mais aí, não? Dá mais uma aí. Ai, minha name is mine. Caralho, aí. Não, tem mais uma. Não. Vem cá, seu lixo. Deixou o cara. Ok. Não! Jeff, mano, foi Jeff. Tô com 3 de vida. Sortudo do caralho.